Sejam bem-vindos e no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como transformar essa legging, que já tava velhinha, guardadinha no guarda-roupa, rasgadinha, em uma linda blusinha. Quem que vai dizer que essa blusinha linda era uma legging velha? Ninguém, né, gente? Se vocês não contar, ninguém vai saber. E fica muito linda, fica com um V atrás e também na frente. E eu espero muito que vocês gostem. Se vocês quiserem saber como fazer essa blusinha, é só continuar assistindo. Vamos lá? Então, pessoal, para fazer esse tutorial, a gente vai precisar apenas uma legging velha, uma tesoura e algumas tachinhas. As tachinhas eu vou mostrar logo em seguida o que fazer. Então, vamos começar. Primeiramente, coloque a legging sobre uma superfície retinha, bem reta. Junte as duas pernas e deixe elas retinha sobre a superfície. Em seguida, você vai cortar o fundo dessa legging. Essa parte aí vai ser onde a gente vai colocar o pescoço. Não corta muito, porque ele pode ficar muito grande. E também, se você cortar muito pequenininho, o pescoço, a cabeça não vai entrar. Depois de tirar o fundo, vai ficar desse jeito, com um belo do buracão. E agora a gente vai colocar as tachinhas. Essas tachinhas eu comprei no Mercado Livre pra customizar mesmo, colocar em calças e em shorts. E eu vou usar ela pra segurar principalmente a costura da frente e de trás, pra ela não abrir, né? Porque como a gente corta, a costura também corta, o fio corta e ela pode abrir. Então, pra segurar, eu vou colocar bem nessa costurinha, na primeira costurinha, da frente e de trás. E depois eu vou colocando na gola como se fosse um detalhe, um trabalho da blusinha. E vocês acham que acabou? É, gente, acabou! Agora é só colocar a blusinha e aproveitar com uma blusinha novinha, linda, que só você que vai ter. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse tutorial. Se vocês gostarem, não deixe de clicar em gostei pra mim, se inscrever aqui abaixo se você ainda não é inscrito e me seguir nas redes sociais, @SimoneMichael. Então é isso aí, gente. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! I'm